É mesmo, né? Legends. É as lendas do Apex. Em português seriam as lendas Apex, daqui. Ou Apex Legendário? Lendário. Thank you. Apex Legends seria em português seria as lendas do Apex, né? Ou as lendas Apex? A lenda do Apex. No caso, os protagonistas. Né? As lendas Apex. Apex Legends, aê! Com meu amigo Coyote, porque ele acabou de chamar eu ali, vamos ver se vai dar certo, porque isso aqui é bugado. Às vezes o cara chamou eu lá, quando ele tava jogando, agora quando eu entro que eu recebo o convite. Não sei o que que isso... Qual é a... Égua, tá dando trovão. Mas tem que estar um. Ó, tudo piscando. É. Tem que observar como é que vai. O público vai. Reagir, né? E baseado nisso, acabar migrando pro escape. Sim. Vamos ter que fazer uma. Agora a gente vai ter que fazer tipo um ritualzinho, um ritmozinho. Eu vou jogar Apex meio-dia e vou jogar Escape à noite. Amanhã o que já vai estar com ele instaladinho ali já, fedendo. Falei, ó, o Coyote tá aqui, ó. Coyote não me ouve, né, Coyote? Vamos de Apex Legends aí. Cuidado do fio. Fala. Vem aqui. Amanhã não dá, mas essa semana a gente faz de novo. A gente vai fazer um novo vídeo lá no Facebook. Então. Vai lá e deixa muito like nesse vídeo aí do meu pai. Deixa muito like nesse vídeo aí do meu pai. Legal, da hora. Da hora é aqui, da hora é aqui. Bora. Vamos lá, começou a live. Vamos lá. Vamos lá.
Final de semana intensa, hein? Vamos ver qual é o retorno que vai dar na segunda. Entropy is the natural order of the universe. I simply catalyze the process. Have you mean? Good luck. Have fun. Don't die. Ah. We're going to do beautiful things together. This is your champion. A win don't come easy for you. As Jumpmaster, I'll lead us to where we claim the most lives. Prepare for certain death. We should conduct a search right here. Caramba, não tem arma. Nada de arma hoje. Jump drive in position. Ah, first blood. And so it begins. They're shooting at me. Pô, ficamos só em dois ainda. Meu, já estão aí. É. Pera aí, ô, homem. Eu tô sem arma. Tá lá. Não sei que era Fortnite, é? Não, não joguei hoje isso aqui. Tô chegando aí. Estou a caminho. Hold on, I need to heal. Reload enemy down. Hold on, I need to heal. We're close to the ring. 10 seconds. Reloading. Took care of that. In progress. Tossing jump drive. Breathe it in. Reloading. Reloading.
Tentei. Eu não achei arma, mano. Tive que correr atrás de arma lá longe. Ah, é o Man que escapou, que ficou, o Evelyn ficou. Deixa eu colocar vocês aqui. Vamos, coioteira, vamos, coioteira! Tá em partida, mas ela tá dizendo que não tá em partida. Eu vou ter que esperar agora. Senão não tem. Pra ver, coiote. Hoje não, Davi. Hoje eu já joguei forte de manhã, né? De manhã eu joguei 2 horas e meia de forte. De Fortnite. Olha esse player, cara. Da hora, hein? Da hora, hein, Davi? É, eu queria ver esse bicho aqui sem a máscara. Plus Ultra. Essa skin aqui eu tenho.
Ah. Mas no PC ou no PlayStation? Porque no PlayStation não dá pra jogar por enquanto junto. Pô, tudo ele tem essa máscara, mano. Ah, aí não dá pra jogar junto. E aonde será que tem o... Aonde será que escolhe ali, hein, que o negócio lá de bater no espaço lá pra ele fazer aquelas animações lá? Não achei até hoje. Ah, não tenho certeza não. Mas é pra ser no inventário, no equipamento. Pois é, no equipamento, né, mas não tem. Ô Davi, deixa o like aí. Olha que da hora. Mireis. Ó, oh, Vingador. Que da hora. Anyone want to take me out? Come find me. This is good, this is good. Let's fight. You know, I didn't get here alone. I'm speechless. You're gonna see a lot of me. Don't worry, I'm just perfect. I'm just here, perfect. You're not. That's just the way it goes. I'm here, you're not. It's just the way it goes. This is like a dream, but I think I'm even better in reality. Isso é quase um sonho, mas eu penso que é muito melhor a realidade. This is such an honor. I'll tell you about it sometime. From you've been off Gobsend, land in some beautiful shots. Onto these players fighting below, and this is like shooting fish in a barrel. We use this expression quite a lot, but if you wanted to know exactly what it means, well, Yubin is showing you. Nossa, do Coyote. Vai ficar a partida inteira lá, Coyote. Aí, vambora. E aí, safadão? E aí, beleza? Eu não jogo com Mirage não, só tava olhando Mirage. Não jogo com Mirage não, cê é louco. Sciences unapologetic. Get ready to stitch him up. We talk of victory and slaughter. This is your champion.
Look at all the skin suits. They don't stand a chance. É muito bom. Ai, ai, ai. Eu só tenho viciado nesse jogo, mano. É, hoje eu testei lá o Escape, o Hype Escape lá. Fiz uma live de 2 horas só de Red Escape, Hype Skate, Escape. É bom aquele joguinho lá? É bom, legal, legal. Ele é muito frenético, assim. Não tem essa história de ficar... Tem que ser tudo na doideira. E aí? Eu quero o meu like espontâneo aí, pô. Vanderson, nem fala comigo. Pô. Quero meu like espontâneo. Depois você fala comigo. Tá me dando soco. Down to subject. Sustaining injuries. Healing my wound. Spotted a subject. I will survey that area. They got me. I'm down. Lay low. Woo! I will assist you. Champion killed. Good work. Reloading. Smoke out. Tango near me. Scanning the area. Vou ter que me carregar. Taking a move. Catching up. Healing. Watch my back. Aí, agora pode falar comigo, Vanderson. Tô brincando, né, Vanderson? O like eu sei que você ia dar mesmo, pô. Isso aí é uma coisa normal. Meu Deus, como é que eu saio daqui? Tô trancado aqui dentro. Ah, aqui, ó. Cara, jogador, hein? Ficou trancado dentro do prédio. R99 One minute. Rings nearby. Attention. There is a new kill leader. Eu preciso do duplo disparo aí, hein? Less than 1 minute. The ring is not far. Bless me with sight. Tô muito longe. Nós estamos longe pra diabo, cara. Pô, a mulher foi buscar a pizza. Opa, quero um pedaço aí, pô. Eu mando por CDF pra você. Quem sabe que dá tempo, né? Not too far from ring. Got 10. Tag the cargo bot. Warning. Ring movement in progress. Ring's moving. Enemy spotted near me. Pô, cacete. Não, não, não. Eu que tô com doideira aqui porque eu tava jogando outro jogo. E é no F. Let's check out this area. Ó, tô indo lá, ó. Body shields here. Level 2. Oh, pera que eu vou achar minha Spitfire que eu deixei nessa onda. Care package incoming. Let's get to the LZ.
Healing. Watch my back. Inglês, eles falam meu nome em inglês. Tá. Achei que ia ser Chiquinho. Meu nome em inglês, os caras. Up in the chimney. Enemy spotted. Near me. Oh, fila da mãe, mano. Oh, painless knocking at the door. Oscar Mike, spotted. Archstar out. Frag out. We're spread wide. Consult your map. The fight is not even. Multiple squads attack. Giving our shields a recharge. Him down, but alive. Tossing thermite. Salva nós lá. Tô indo lá. Tem um trio lá. Ô louco, não acertei uma nele, cara. Passa lá, passa na minha live lá, pô. Passa lá na live lá. Mas depois vocês comerem, vocês avisam aqui no chat aqui pra mim, pô. Pra gente jogar. Eu acabei de lanchar. Acabei de encher a pança, pô. Aê, porra. Até que enfim, vambora. Ei, rapaz. Cacete, pô, fiquei esperando um tempão aqui. Pô, eu tava jogando até a final, pô. Quase ganhei, pô. Não, não interessa, quando eu chego eu tenho prioridade. Ô, Coyote, porra, eu testei o Escape, cara. Joguei duas horas de Escape. Hype Escape. É maneirinho. É. Esse novo Battle Royale da Ubisoft. Nós fizemos um evento hoje, cara. Tem a live aí, eu e o Kill. Fazendo a live, sem áudio aqui porque cortou, não adianta falar nada, porque ele não vai escutar piscica nenhuma. Hoje mas teve... É título pago, né? Não, não, é free, pô, é free. É free, já instalei, já jogou, já. É um puta Battle Royale, mano. I enjoy many things, but death is what inspires. Dá uma assistidinha ali depois na live pra ver se você gosta e instala. O Anderson instalou, o Nandolin, o Kill vai instalar e eu instalei. É, tem que ver
quais são os requisitos mínimos, né? Não, cara, é leve, hein? Ele é bem mais leve que o Apex. Ele é bem leve. Introducing your champion. A engine dele é do Assassin's Creed. Motor gráfico dele. Come by Casa de Austin for a cold one. I suggest this landing location. Let's find something good. Enemy over there. Sumiu? Tá lá na ponta, lá na ponta. Aqui onde eu tô vindo. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Opa. Pronto. Ah! De novo! Foi boa essa, hein? Nossa, fala, Rick! Manda salve pro hétero, pra Cauã! Um salve hétero pro Cauã aí, ô Cauã! Chega aí, Cauã, dá o seu likezinho aí, vamos assistir a live aí, pô! Compartilhar a live aí! Deixa eu ver, pô, podia trazer. O Kill não tá jogando, faltou o Kill aqui, cara, o Scout. É. Ele tá treinando. Ah, tá no. Esse é o Bichongo? Saiu um novo monstrengo lá no Monster Hunter lá que a galera tá apanhando pra fazer. Ah, que pena, ó. Scout que tá em partida. Vamos esperar só um pouquinho ver se ele vem. Vamos Caustic, não vem não. Vou sair e te puxo de novo. Volta pro negócio aí. Aí, vambora. Rick the Commander!
Tem Mickey, aí, ô Rick, tem Mickey? Tiene Mickey? Tem Mickey? Não, acho que não. Introducing your champion. O Rick não tem Mickey. Aê, porra, legal. Uruguacho, amigo, uruguacho, vamos aí. Uruguacho. Uruguacho, sou paraguacho. Meu Deus, mano. I'm nowhere near the next ring. Que merda, velho. Ah, vamos cair mais safe aí pra não poder começar o jogo, pô. Ó, ainda fui o cara que mais deu dano aí, dá licença, pô. Dá licença que eu fui o cara que mais deu dano aí, dá licença. Dá licença que é um macaco alfa. Macaco alfa. É, o macho alfa, tá certo. É o macaco macho alfa aí. Não, Rick, não é tu, é o outro Rick ali que tava jogando com a gente ali, o Rick the Commander. Mas pelo jeito, o Rick não tem mic. Ô, Rick, vende seu play aí, compra um PC, Rick. Porra, aí você ia jogar tudo quanto é bosta com nós aí, pô. Fica com um dos controles, compra um receiver pra PlayStation, pronto. Controle PlayStation. Ixi, bugou aqui, hein? Ah, deu erro. L2 e R2, então, mas é só botar um receiver, pô. Ó, subi de nível, você não subiu, pô. Bora. Não, eu tenho aqui quantos de Xbox, ó. Uma partida, bugou aí, foi? Bugou. We're going to do beautiful things together. Rico demais. Também é só. Controle é mais barato que o videogame, né? Samurox! Ai, Samurox! É, pô, o presidente tem que ter dinheiro pelo menos pra comprar um joystick, né, pô? Esse aqui eu ganhei do meu filho, esse aqui. Pô, Samurox. Esse nome de remédio passado. Samurox? Ah, então ele é um cara que gosta de sarna, pô. Caçar sarna pra se coçar, pô. I feel most alive when rapidly approaching my death.
I suggest we do some research in this area. Se solta aí, Samurox. Vale. Vem pra cá, o Coyote, vem pra cá. Tem coisa boa aqui, vou pegar primeiro. Tem que ser patrota, tem que respeitar seu presidente aí, tá ok? Tem que ser patrota. Ah, vem. Tem gente por aqui. Tô atirando em você aí, Coyote. 45 seconds. The pressure is accelerating. Não, tão perto mais de mim não. Drive.
Ei, samurai, ajuda! Eu vou cair de novo. Eu não tenho energia. Vou tentar chegar ali. Levanta aí que eu vou tentar chegar ali. Tem que pegar a energia e passar pra ele, deixar do lado dele pra levantar ele. Traz energia pra mim também. Tô chegando já aqui. Hold on, Dr. Caustic. We scientists must be together. Vem, vem. Safe, pô. O exército, eu tenho que achar. E se eu acho shield? Vem comigo aqui que eu tenho shield, pô. Tá bom, vamos. Ô Samurox, vamos não. Vambora, não sei se tu é brasileiro, mano. Tu não respondeu. Não sei se tu é brasileiro, se é argentino, se é uruguaio, o que tu é. Eu não sei como falar contigo. Então vambora. Target spotted here. Eita, dá-lhe apertar F, porque o outro é F. Samurox, venga, vem, vem, mano. Venga, manito.
are inside the next ring. A net positive result. Care package being delivered. Supplies coming in. Porra, eu não acho uma triple take. Long ball é foda, é uma balinha só essa porra. Ainda acabou as balas. Eu preciso de muita bala leve, cara, isso aqui. Não achei pit fight, esse pit fight. Ah, vou ali pegar esse ali. Ah, é que tem alguma coisa boa. Tô de sniper aqui em cima. Tá. Parece alguém muito bala. Beleza. Tinha muito. Ó, o Samurox. Vou puxar você, Samurox. Mas ele já saiu. Acho que ele já vazou. Já vazou. Quase o mesmo dano que eu. Matei um, ele matou seis. É, se ele não vinha é porque ele não gostou muito da sua jogatina, não. Ah, deixa pra lá. Não quer. Nem fala esse baitola, nem escreve. Não fala, não escreve, nem sei que se ele é brasileiro. Essa pessoa não fala, escreve. Japonês ou austríaco, sei lá que porra é essa. Eu acho que é baitola. Mas ele sabe escrever também, pô. Porra, que da hora. The pull toward disorder is relentless. I embrace it. This is what I was built for. Let's not finish quickly. Where's the fun in that? Vou me divertir um pouquinho com o Revenant. Já que pegaram meu caustic. Não, o cara tem direito. Olha que da hora, mano. Introducing your champion. Honor is in the challenge. Pride in the victory. Essa skin é muito colorida, parece Lego, pô. Tá parecendo aqueles Blue da Team, pô. Blue Dancers. Eyes on the prize. I suggest we do some research in this area. We should conduct a search right here. Taking damage. Gas trap deployed. Upset. And clean. You are fortunately on the scene.
Atrás. Ah, ainda levantou que eu derrubei, ainda miserável. Vai lá que eles estão cagados, entra aí, estão cagados. Ah, devia ter entrado, mano. Eu tô sem munição, pô. Vai lá, dá um beijinho neles lá, pô. Vai dar beijinho neles, pô. Liga na perna. Ah, dá até pra... Ô, Brazuca, ô... Como é que é, Rampa Gamer? Não, não sei porquê, mano. Ah, porra. Nem esperou falar com ele, mas acho que ele não curtiu a gente, não. Olha lá o doido lá em cima, lá. Não dura mais quase nada, você notou, mano? Não dura mais quase nada, gente, cara. Já vou morrer, já. Antes dava tempo. Fez no ar ali, cara, que ele pulou e fez uma curva no ar. Você lá. Você tava que... voando, mano, você viu? Uhum. Ô, Kill. O cara tava usando o Gibraltar e voou. Pulou assim, voou, foi pro lado, foi pro outro assim, tirando a gente. Porra, é essa? Agora eu quero saber também como é que voa com o Gibraltar. Ó, oh, Piroca quer jogar com a gente, mas pera aí, Piroca. Tem que ser através de mim, Piroca. O nick do cara, velho. Sério. É o Piroca de Baleia, pô. Joga bem. Vem, Piroquita. Ah, se ele não vier, é porque ele tá com amigo, entendeu? Aí se eu for, eu perco tudo, não vou. Tá tão difícil jogar contigo, pô. Teu passe aí tá caro pra cacete. Montanha de bosta. É brincadeira aí, pô. Brincadeira saudável aí, pô. Aê, Batman, beleza? Brasil aí, Brasil, Brasil. The pull toward disorder is relentless. I embrace it. BRB. Não, não pode ser. É, de repente não era. Deve ser Brasil, Bahia. É BR tu aí, ô Batman? É BR, não? Não, a BRB é... Putz, esse nome. Mas não é... This is your champion. Catch me if you can. Ah, BRB, o que que é? Ah, BRB. B... Bola, rato, bola. BRB. Tá, assim, em inglês, não sabe assim. Catch me if you can. Brasil, Bahia. O Kill, o Coyote tá falando que é Brasil, Bahia. Ô Batman, brasileiro? Argentino, uruguaio, paraguaio, boliviano, chileno, peruano.
Remember, eyes on the prize. Olha lá, coioteira. Vai chegar, não. A gente cai ali e corre, pô. Caramba, eu achei que dessa. Dessa vai me peidar aqui, mas deu certo. Batman lá tá se matando lá. Tem gente aí contigo aí, Batman? Não, não tem. Aí, gente, peraí. Deixa eu ver o que o Batman tá. This place has seen activity. Ok. Watch out for the new kill leader, friend. Jump drive in position. Onde que esse cara correu? Vem pra cá, Coyote. Oi. Tá. Obrigado, amor. Open supply bin. Parceiro pra jogar com a gente. Ah. O Todd comentou lá na live. Recharging. Ah.
Peraí que eu tô tentando... no fundo aqui. Você não, peraí. Aqui, aqui, ó. Essa eu joguei, vai cacete, vai morrer. Creio que tem lá. Pega lá, Coyote. Hila, hila, hila. Energia. E pega eu lá. Nossa, não matei ninguém, louco. Derrubei um monte de bosta lá, mas tava tudo caído já. Peraí, bô. Uhum. Aumentar os níveis? Qual que é o que eu tô? 103. Tá 7. Tá aí pra vir pra cá, pô. Senão depois vai demorar. Começa uma partida, demora aqui, mano. O cara tá em que live, você falou? Não entendi. Não, é o Matheus, o Todinho, pô, lembra? Aquele com papinho de queimador. Ah. Ele veio pro Apex também. Oh. Nós não jogamos uma partida junto ainda, desde que ele instalou. Ah, não, chama lá, pô. Já deixou o like lá já, ô? Aproveita aí, Corte, deixa o likezinho lá na live lá. Essa live tá fraca, mano. Eu fiz altas lives hoje. Deixa eu ver como é que tá aqui. Fala, queimador. Coyote queimador. Vambora, Todinho. Bora, Todd. Ei, coragem queimador, velho. Diz que o Todinho. Jogar já, vai, Todd. Diz que o Todinho só toma Nescau, é verdade? Jogar já, vai, Todd.
Aqui não tem baitolagem de ficar construindo nada não, hein? Se quiser isso tudo, pega o Gibraltar aí. Vamos ver esse jogo aqui, não é de bichola. Amateur hours over. Time. I don't settle. I'm not made that way. Faz bonito aí na minha live aí, ó, Todinho. Tamo em live aí. Ô, Coyote. Essa tua personagem vai ser ter uma confusão. This is your champion. É mesmo. É mesmo, é. Let's land here. Pô, até que enfim o nosso mapa velho aí, pô. Coyote, não vai jogar nós no meio do mato aí, Coyote. Vamos pescar? Vamos pescar. Praticar natação nesse frio do cacete aqui de Santa Catarina não dá não, pô. Ó, El Macaquito puxando El Buraquito. Aê, porra, deu certo. Opa, já uma epic fight aqui, uma epic fight. Peguei o escudo de Lázaro. First blood. Enemy spotted. Near me. Bora, Todd. Sai daqui. Next ring is distant. Pega a corda aí, pô. Tem arma. Queimador demais, pô. Bora, Todd. Bora, Todinho, senão nós vamos tomar Nescau aqui, porra. Nós vamos boicotar tu. Opa. Chega aí, vamos matar os caras. Da mãe. Pô, cadê vocês? Ah, morreu tudo. Matei uns aí, tá ok? Aquela. Meu Deus, eu só tivesse lá o parede, lá não tinha morrido. Calma, é a mesma coisa que Fortnite, se der sorte de pegar arma boa que você cai, beleza, senão a casa cai. Por isso que o Bolsonaro ali, o personagem fica travado, então também... Eu fiquei lá dentro, lá os caras entrando lá, mano, entrou não sei lá quantos lá dentro lá. E eu enchendo de gás lá e derrubei um, derrubei outro, não teve jeito não.
Você não joga Coyote? Ah, Coyote tá de verdade. Coyote troca, troca, troca e pega depois a... Porto, então... fala aí. Joga com o quê? Não, você vai jogar com a loba, quer ver? Vai pular e pegar a loba. Claro. Mas... a gente tem que ter Bangalore, o Caustic e o Gibraltar. Nós ia arregaçar. I cannot wait to win this match, friend. Oxi! Você pegou o Pathfind. Foi sozinho. Lock and load, rinse, repeat. It's that simple. Eu, hein? Agora fodeu. Eu nunca nem joguei com ele, nenhuma partida. Introducing your champion. Todo mundo tem que ficar. No such thing as auto aim, ladies. Jogando esse joguinho aqui. Esse jogo é leve. Ô Todinho, você testou o Hyper Escape que liberou hoje? O quê? O Hyper Escape? Hyper Escape? Eu fiz 3 horinhas de live aí, cara, da hora. É muito da hora, é 8 GB. Oi? É 8 GB e de graça da Ubisoft. É bem bom. Pera aí, eu tô arrumando aqui o... Uma música zero. Você tá em live aí, Todinho, no Twitch? Fala agora, vamos ver. Não, eu tô dizendo que o Hyper Escape é da Ubisoft Battle Royale grátis, pô. 8 giguinha aí. Vou fazer live amanhã de novo, vou fazer live todo dia dele. O Coyote não sei porquê, mas aqui pra mim a voz fica bem baixinha, velho. Ué, pra mim. Que voz tá baixinha? Pra mim tá... Caramba, pra mim tá ótima a voz, a sua voz. As configurações do jogo lá e aumentar o chat. Chat de voz. A minha voz tá boa. Tá ótimo? Tá boa. Atenção. There is a new kill leader. New kill leader. I must confess, it's what I long for. Adding another gas trap. Jogando meio parecido com Call of Duty Warzone, velho. Me dá minha triple take. É você! Pera aí. Então devolve o meu aí, pô. Pera aí. Cadê o meu? Ué, mano. Ah, vocês cataram tudo aí, pô. Cadê a minha? Dá outra aí então, ô Coyote. Olha lá, ele pegou a minha, ó. Aí, valeu. O Rafael ficou bravo lá comigo lá, que ele ficou esperando eu entrar, e daí eu entrei no jogo, ele tava off, que ele tomou... Ah, não sei como é que chama o Fortnite, aquele bagulho de bug de gráfico, tá ligado? O jogo bugou e fechou lá pra ele lá, e daí eu peguei e saí do jogo, que ele tava off, e entrei aqui. O cara disse que o Bolsonaro aqui, coleca, é noob, não vou estar com você. Não, o Coyote joga melhor que eu. É que ele não teve sorte. E aí, vamos pra onde, Coyote? Vamos lá na pinguela lá? Pegar o que sobrar dos caras lá? Vamos lá, o Todd. Ele atira de longe, ele vai ficar com a triple take derrubando os caras. Vambora. Até os caras falando só. Bora, colher de cima. Noxious gas deployed. New kill leader appointed. Introduzindo um variable.
We find ourselves inside the next ring. How serendipitous. I killed a flyer. Sad but fun. Ah, me derrubaram. Derrubaram. Hila, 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 hila. Ah, o cara olhou pela janela. Bora com a queimadura, hein? Vai lá, Coet, salva nós lá. Pit fight é rápido pra caramba. Aquela minha arma dava só um tirinho, velho. Fica pressionando. Não tem como mudar o modo de disparo. Algumas tem, outras não. Usa o gancho. Aí. Isso. No chão, no chão, no chão aí, ó. Eu já morri, eu já morri. Você vai deixar o outro morrer também. Vai lá. Vai lá. Aí. Pega. Ah, pegou. Aê, porra. Abemos Todd. Aí, lá na frente, lá. Joga a pulseira aí, ó, filha da puta. Como é que coloca aquele gancho lá? Atenção terrestre. Estou chegando na Terra. Me gila a arma e eu com o estimador. Meu, tem bastante coisa aqui pra pegar, hein? Ó, o bicho não chegou pra me salvar e agora tá me roubando aí, ó. O Coyote, tem munição aí. Tá cheio de caixa de cara morto aqui, pô. Death box here. Eu não sei como é que pega. Todd, pega escudo, Todd, tem que ter escudo, você tá sem escudo. É, colete, capacete. Sem shield. Você precisa de shield, de elmo. Não tem nada. Pra cacetinho, pô, tem que pegar um pra cacete. Essa aqui roxa, Todd, essa roxa. Que tá roxa que tem coisa dentro, roxa, azul. É, pega um caçapete aí que você tá sem caçapete, pô. Deathbox here. Aqui fora tá cheio, com certeza tem colete. Aí, já achou um colete. Agora tem colete. Lucky us, we are already inside the ring. Mas tá com elmo também, tá da hora. Só troca o azul pelo roxo ou pelo amarelo, hein? Por favor. Tem colete agora. O mais forte que eu tenho é só o roxo ou o amarelo. Aliás, desculpa, só o amarelo. Eu não consegui achar uma munição pra minha arma, ô Coyote. Essa arma não presta não, porra.
death box here. Essa daqui, olha aqui. É, pode ser. Você pega as balas verdes. Não é boa não, mas é melhor que a que você tava. Spitfire here. Pega essa arma aqui nessa caixa aqui. Troca por essa aqui. Essa que eu marquei. Aê! Essa aqui tá na tua mão. Pega a Spitfire. Já pega uma dessas balas verdes. Matisse aqui. Você aperta o E dentro da caixa aí. E... calma aí. Não, fica com a Matisse. Fica com a Matisse, mas pega a outra. Spitfire no lugar dessa daí. Isso. Essa daqui eu pego. Essa é tipo 12. Não, é Spitfire. Você pegou a Spitfire? Não. Aí, troca essa aí pela Spitfire. Aí, pronto, pronto, é isso aí. Pegou as balas verde? Não. Bala verde fosca. É verde, não é amarela não. Tá dando cheio aqui. É porque tem alguma outra bala de outra cor que você não vai usar. Não, mas porra, as que você tinha da outra, joga fora. Dropa elas aí, pô. Tem amarela aqui, não precisa, acho, né? Não. Você precisa dar a vermelha e dar verde. Dá verde fosca, porque a verde fluorescente também. Verde limão não é. Shotgun ammo here. Warning. Ring closing. Great. Already inside the ring. Ah, esse jogo aqui dá bem pra fazer live, velho. Ah, porra, ele é leve. Ó, mais uma caixa de defunto aqui, ó. Ô Todinho, você tem que ir lá na minha live lá, cara. Aí você pode deixar ali o teu link ali, cara. Eu coloco tu ali como moderador. Aí quando tu estiver fazendo, tu deixa o link lá. Dia lá tava com a queimadura, aí eu Helmet here, level 1. Mine those headshots. Esse jogo é muito bom, cara. Round 3, beginning ring. Let's explore this way. Great, already inside the ring. Let's check out this area. Let's hostile over there. Cuidado, na torre tem sempre sniper. Essa torre é muito da hora. Já passamos altas nessa torre aí, hein, ô Coyote? Não vamos pra não, vamos pro meio da safe, porra. Posição de energia é bom. Não, esquece isso aí, esquece. Não serve não, Deus o livre. Esquece isso aí que é. Isso é praga de sogra isso aí, mano. Nem olha pra isso aí. Vai, meu, vem pro meio da safe, cara. Você tá indo pra fora da safe. Vem comigo aqui, eu marquei aqui, ó. Amarelinho no mapa. Caralho, tô acostumado a tomar vinho suave, minha mulher pegou e comprou vinho seco, velho. Vai chegar a rasgar na garganta. Triple take here. Ó, essa que eu marquei aqui é sniper. É, só que não sei se vale a pena não, hein, mano. Porque agora ele já tá bem armadão já. Vai pega ter... no lugar da Mastiff. Pega no lugar da Mastiff, ele gosta de sniper. Ah. Não, calma, tem que pegar. Vê, pega ali, ó, tem a scope no chão, scope. Scope no chão aí. Optics here. Sniper. Não. Você jogou a triple take no chão. Pega a triple take do chão de volta. Aí, agora lá na frente aí. Vai reto pra frente aí. Perto da mochila. Não, ali na mochila. Tem um scope no chão ali. É, agora eu fui pego. Tá aí, ó. Pega. Aê. Mochila. Essa mochila aí não é maior que a tua? Sei lá. Nossa, tu... Você já tem isso equipado. Não, então deu. Onde é que tá a sniper? Tá contigo já, mano. Vira, é outra. Nas tuas assim. Costas, isso aí, é a take, pô. Ah. Só que ele deixou de pegar a scope e o...
Alguma coisa pegou o scope. Cadê o scope? Não, já foi, já foi. Troca a scope. Ei, pega a scope. Aperta no tab. Pega a scope que tava na outra arma e bota nela. Tá, aí. Tá tendo treta ali em cima, hein? Calma, mas vai cair. Pode ser que caia uma outra sniper ali, hein? Tiro amarelo. Segura aí, segura aí. Calma, calma. Olha pra cima pra ver. Tá vindo já. Olha lá, tá vindo aí. É, essa mira aí que você tá, ela é... Ela acho que, se eu não me engano, ela é 3 ou 2x só. Aí, dá uma olhada aí se chegou alguma arma. Não, chegou uma super 12. Aí é do lugar da 12. Aí. Essa aí é só as balas que ela tem e acabou, tá? No chão, no chão, no chão, no chão, no chão. Bem aí, eles estão. Carrega o teu shield, carrega o teu shield. Tá vazio o teu shield. Aonde? Atira, dá um toque no 4, dá um toque no 4. Ui, o cara vai te acertar. Dá um toque no 4. É louco, esse robô é muito ruim. Você tem que pegar essa... Tá lá em cima, tá lá em cima, tá lá em cima o cara te atirando. Sai, sai, sai. Olha lá, lá em cima, lá em cima. Perto de quê? A Bangalore, se você... Caralho, meu personagem vai tirar só 20. Essa sniper é pra longe. Essa sniper é pra... Bangalore, se você apertar o quê, Todd? Você joga aquelas bombas de fumaça pra confundir os caras. É, e se você apertar o Z, né? Quando você... se... É, o Z demora pra carregar, mas quando ele carrega, você joga tipo uma granada e vem uma bateria de míssil, cara, pra pegar os caras. Você tinha matado tudo aqueles malucos que estão lá em cima. Lá. Mas estranho porque a sniper dá só 40 de dano. É, você tem que tentar acertar a cabeça do cara. Cara, eu acertei dois tiros no cara ali, o cara... 20, 20. É, você acertou o peito, o pé do cara, aqui não é que nem PB não, tem que dar na cabeça pra dar mais dano. É, tá pensando, tá pensando que é o arco que atira no pé e tira 120? Se que era Barret do Fortnite, dá só uma porrada aí, dá 200. Dá 200 de dano. Muito bom. Pega na unha do dedinho e mata o cara. Cara. Aqui é uma parte do corpo que você acerta. Quanto mais perto da cabeça, o coiote diz que no Fortnite você dá um soco na unha do cara, o cara morre. Morreu de dor de unha. One thing is certain: someone will die. The important thing is not to die. I came here to party. Let's rock. This is your champion. You think I'm afraid of you? Agora, I blew off my own legs. Vamos lá. Vai lá, coioteira. Porra, agora a gente tá armado. Se o Todinho jogar míssel nos caras, eu jogo bomba de pum. Bomba de bufa. Ele joga míssel, você arregaça os caras. Duas baterias de míssel, do Gibraltar, da Bangalore e a bateria de bufa do... Pois é. Não vai sobrar ninguém essa porra aí. Os caras já estão ali, velho. Eu acho que uns 10 minutos eu cancelava o pronto e dava todo de novo e não entrava na partida. Eu tenho que ver o peito na banhagem. Tá, deu lá, deu lá.
first blood. The cycle is creating an independent variable. Round one. Beginning ring countdown. Next ring is distant. Não achei arma nenhuma. Eu achei aqui, mas o Coyote roubou tudo. É, ainda ficar quieto aí, se ter vergonha na boba. Mano, não achei nada, mano. Vamos checar this way. Nada. Porra, velho. Placing gas trap. Vamos empurrar o fato dos caras, mano. Eu dei 84 dano em cada um. Vou lá. Aí, aí. Caralho, derrubei um aqui, ó, mano. Caralho. There's a new kill leader. Just another insect, if you ask me. Cadê vocês? Caralho, deu um tiro na cabeça, velho. Tá com pouca vida. Cara, minha do Bolsonaro também, só por dele. Não achei. Eu não achei nada, cara. 67 de dano. Porra, os caras arregaçaram o. Oh, os caras. Tá jogando muito esbaforido. Não, vocês estão jogando nós no meio da galera, pô. Oh, é, mas vamos com esse trio, vamos com esse trio, vamos com esse trio. Oh, como é que faz pra mudar de personagem? Aperta ali em lendas. Em lendas, clique em lendas. Não, mano, mas você tá com puta personagem, mano. Antes de você pegar o personagem, você clica com o botão direito que vai mostrar quais são as características, o que ele faz. Tipo, no Q ele faz alguma coisa e no Z ele faz outra. Antes de você pegar, você vê o que ele faz pra você usar. Não, mas esse daqui já é bom já. Ah, não mudou, velho. O aqui pra mim tava que o Crypto era liberado. Não, Crypto você não tem ainda não. Esses quanto você tem? Ô Todd, aqui na direita ali, ó, você tem o L ali, ó. Vermelhinho. É o L seu, tá aqui no número ali. Zero. Então você tem que juntar naquele L ali pra comprar os personagens que tá faltando. Pô, Todd, você pegou. Você pegou uma menina que. Essa menina aí só. Fica transparente, só isso. Ela tem um portalzinho que ela transporta de um lado pro outro. Só isso. Não, mas comigo vai ser habilidade, Coyote. Tá ligado, né? Caramba, a gente tava com um trio imbatível, cara. Pô. Tá bom. Não, tipo, o mais. Tá me escutando aí? Aham. O mais legal, tipo, é porque como eu tô num 4x4 aqui, aí tem nego que fica me atirando assim, eu fico saindo pro lado e pro outro e não me acerto, velho. Tá dando quantos FPS? Quantos QPS tá dando aí? Ah, eu não. They're not gonna know what hit him. Depois eu coloco ali pra ver quantos FPS tá dando. Eu jogo numa média de 100 QPS. I enjoy many things, but death is what inspires. Ei, Coyote do céu. Fui limpar meu PC essa semana, faz acho que 2 meses que eu tinha limpado meu PC. Tava, parece até aquelas espuminhas, tá ligado? De pó, velho. I'm even better face to face. Você é louco. Esse é o water cooler que puxa mais pó pra ele, sei lá. Não, o water cooler é pra jogar o pó, não puxar. O certo era jogar fora. Não, sei lá porque que ele puxa tanto pó, velho, mas. É louco, tá fora do normal o bagulho. I feel most alive when rapidly conduct a search right here. Aqui primeiro, pô, depois a gente vai pra lá, pô. Understood.
Apache em Thunderdome. Maria ladrão, hein? Body shield here. Level 2. Beginning ring countdown. Eyes on the map. Ring is not close. Attention. First blood. First blood. The cycle has begun. Cara, eu vou ficar aqui o dia inteiro. Se o coisa passasse pra aqui, ele pega de cara já. Que merda, mano. Alguém achar alguma arma pra mim, hein? Quer ver? Ele vai pegar de cara ali, quer ver? Na primeira que ele passar, ele pega. Não pegou. Já pegou, né, Coyote, seu miserável? O cara que não para me atirar aqui, ó. Essa aqui, ó. Caralho, esse é 47 no aqui, ó. Nossa, mano. We are down one. Eu acho que vai ser 47, eu não sei lá. Meu Deus, Coyote matador, essa arma que eu tava errou. Coyote matador. Rapidão, dissolve um negócio pra marcar o FPS. Loteria do jogo. Acabou a sorte. O que é que tá achando dos gráficos, Todd? Oi? Tá achando dos gráficos? Eu tô achando. É, dos gráficos do jogo, pô. Boa, boa. Comparado com Fortnite. Aí, esse personagem que eu tô não parece eu, pô. Parece mesmo, feio pra caralho. Aonde que eu coloco aqui pra aparecer aqui quantos FPS que tá? É lá nas configurações do Origin. Deixa eu ir lá pra eu te olhar, pra eu falar pra vocês, pera aí. Égua. Caralho, vem um super. Não.
Não tem jeito, se eu for lá nas configurações do Origin, aí eu não consigo falar com vocês. Configuração, mano, não tem configurações aqui. Tem, no Origin lá, pô. Eu tô aqui no Origin. Jogo, aí você coloca. Deixa eu olhar direitinho o que é que eu falo pra vocês, peraí. Configurações do aplicativo. Exibir contador. Aí. O meu tá com 60. Cima, superior. Isso, já achei. Já ativou? Já ativei. O meu tá 62 QPS. QFS. É isso, né? É QPS? 62 QPS. Quanto? É o QPS, né? 62. Isso. Onde é que ativa, Conect? Tá pouco, velho. Tá mal otimizado o seu jogo. Porque eu tô rodando a 89, 100. Meu PC é bosta. Meu PC é bosta. É. Então tem que, você acha que eu tenho que deixar o meu mais... Na tela do Origin, em cima tem Origin. Naqueles menuzinhos lá em cima, lá tem Origin. Certo? Ah. Aí você vai ter configurações. Deixa eu olhar. É isso mesmo. Configurações do aplicativo. E aí lá embaixo você vai ter origem no jogo. É onde ativa o QPS. Achou? Aí tá olhando lá e não escuta. Aí, deixei com 94, ué, aí aqui cai pra 62 de novo. Ah, sei lá. Estranho, cara. Vamos ver na hora do jogo como é que ele vai ficar. Ah, você deve estar com o V-Sync ativado, cara. Tá, depois de origem no jogo vai aonde? Então, você vai em origem lá em cima, tem configurações do aplicativo. E aí lá embaixo tem origem no jogo, que é onde vai mostrar a opção de habilitar o QPS. Não, aqui pra mim não tem essa opção. Hã? Aqui pra mim não tem isso. Tem, porra. Na tela do Origin, lá em cima tem Origin pequenininho. Você clicou lá, vai ter configurações do aplicativo. Será que eu não travei? Configurações do aplicativo, vai ter Origin no jogo. Será que eu não travei o meu não, hein? Deixa eu ver minhas configs aqui. Pode ser que eu travei o meu, né, cara? Dá pra travar a taxa de FPS? De... Caralho, mas QPS, sabe quanto que tá no meu coiote? Tá bugado, velho. Aqui no meu aqui tá 40. Então, mano, tem que otimizar o jogo, cara. Vocês estão usando configuração muito alta. Tá. Vou colocar aqui, ó, restaurar o padrão. Ai, no meu aqui tanto faz, tá sempre ficando no menu com 60. Tô achando que 62. Eu não tô jogando Full HD, pra você ter uma ideia, eu tô jogando 16x9, 1600x900. Aí eu tô jogando com meta de FPS de resolução adaptativa 100, o super sampling adaptativo ativado, tô em TSSA. Tô usando filtragem bilinear, qualidade de oclusão baixa, tudo baixo. Cobertura da sombra, detalhe de sombra, iluminação volumétrica, desativado. Só detalhes do modelo que eu tô usando médio. Só. Bora, vamos jogar. Tá pronto aí, Todinho? Tá, eu coloquei aqui agora o meta de FPS da resolução adaptativa. Aí eu coloquei 100, aí agora tá aparecendo 103, 104. Acho que não deixa ter mais FPS, velho. Ah, pera aí, dá pra colocar 100.
Dá, pô. Acho que é o jogo, Coet, não deixa ter mais. Não, lá na meta você põe o quanto que você quer, né? Aí, agora foi pra 100. Aí, ó, é isso aí. Vambora. Isso aqui ajuda o desempenho pra jogar? Porra, quadro por segundo é FPS, né, cara? Você diferencia muito, pô. O cara que tá jogando a 100 FPS, o outro tá jogando a 60, dá um meio segundo de vantagem, cara. Como então, é que você faz pra me colocar aqui no 144, Coyote? Não sei se dá, tio. Eu, pra mim não abre opção. Esse pra mim também. Tudo não. Bom, Claudio? Ah, deixa assim mesmo, já era. Dá like aí, Claudio! Dá like aí, Claudio! Assim, ó, Claudio, deixa o like aí, deixa o like aí, compartilha a live e depois deixa o like aí. Ó, louco, foi pra 160 QPS o bagulho. Death stalks the ignorant intelligence. Will guide us to survival. Ué, Coyote caiu? My name is Wraith, and we have a job to do. O Coyote caiu, cara. A gente vai ter que estar, né? Vamos voltar lá, vamos voltar, vamos voltar. This is your champion. Sai da partida. Caralho, agora meu FPS tá em 200, velho. Eu fui mexendo as porras das configurações bem na hora que iniciou o jogo, fiquei de fora. Vai, bolso, vambora. Ei. Foi, acho que vale, pronto, bolso, maricão. Personagem não dança aqui também. Ah, vai que viadagem lá pro Fortnite, porra. Aqui é sério, é pra homem, porra, de personagem dançando, rapaz. Olha que por 600 L aqui. Pô, Todd, pô, vamos representar a masculinidade você humana aí, pô. Conforme as partidas vão aumentando isso daí, eu chego a 12 e pouco é o valor de cada personagem. 12 mil? É 12 alguma coisinha. Caralho. É não, mas você jogando caro o bagulho. Sobe rápido. É mais barato que aquele amarelinho ali, mas aquele amarelinho ali é cash, filho. Aqui a gente usa esse vermelhinho pra comprar personagem. E aqueles metais de criação que é o azulzinho ali do lado, usa pra comprar as skins. Pô, mas ficou feinho o meu bichinho. Ó, tá demorando pra iniciar a partida, é penalidade, sabia? Porque vocês quitaram da partida. Bora. Nada. Bora jogar o fino agora, hein? Vamos ver se vai adiantar alguma coisa esse aumento aí. Ah, você vai ver diferença sim. Aê, Sandro! Até que enfim, Sandro! Sandro, instala no teu PC esse jogo, Sandro. Tô brincando, tô brincando. Vai assistir mais fluidez no jogo. Boa noite, Sam. Tô brincando, Sam, tô brincando. Sam. Dá uma olhada aí, Sandro. A gente fez a...
Nós fizemos aí numa live atrás aí o evento hoje aí da Ubisoft. Dá uma assistida ali. Mostramos novos jogos da Ubisoft aí. O tão esperado Far Cry 6, coisa nada. Vamos pulando, seus baitola. Pula, pula, pula. Isso, 26. Pula mais. Pula, seus touro. Eyes on the prize. Let's go here. Ué, cadê o Todinho? Tá aí na onde, Todd, seu baitola? Não é pra pular aqui. Hã? Você se soltou do trio, pô. Não tinha nada dentro do arco de fogo dessa vez. Eu não vi. Peguei. Tem um colete roxo lá, sei lá se é bom, mano. É o segundo melhor. O primeiro é o amarelo. Body shield here. Level 1. Ô Sandro, tá aí ainda? Knockdown shield here, level 1. Se tiver na live aí, fala aí, Sandro. We've got a minute until the ring closes. If you want it, bag it. Então, ô Sandro. Esse cara aqui é bom. Dá uma olhadinha depois no evento aí, você vai gostar. A gente fez um evento da Ubisoft. Tem gente aí? Não, tava acessando a arma aqui. Ah, é. Pensei que era o dragão. O que essas bolsinhas do Coyote? Ô Coyote. Ah, não é Bolsonaro. Que bolsinha? O quê? Eu tinha umas bolsas aqui de arma, sei lá. Não vi. Um botijão de gás. Ah, tá. Esse aí eu tô colocando aí a trap. Os caras chegarem e explodem na cara deles, entendeu? Mas pros meus amigos não acontece nada. Suspect we will find something here. Another variable of the lab rats. Optics here. Be ready. Leaving a gas trap behind. Attention. Delivery care package. Ooh, I feel good about this care package. Tô nascendo alguém ali? Optics here. Mid-range. Hostile close.
Cara aqui, ó. Tudo pulando ali, ó. Pô, tô sem colete ainda, mano. Let's explore this way. Tem um cara aqui, ó. Nossa, dele. Ah, fechou meu jogo. Fechou o jogo. Que isso. Tô indo aí pra você me levantar aí. Vai lá, o cara tá morto lá. Todinho, levanta aqui. Aqui, aqui, Todinho. Aqui. Pô, levanta nós, viado. Depois você mata o Zé Killzinho. Levanta nós, porra. Vai, Todinho, levanta. One second, we got this. Puta merda. Vocês não vieram ajudar. Ah. I thank you. Caralho, cara, na minha porta. Cadê tu correndo com uma vida? Olha lá o coiote de boa lá. Ah, coiote miserável. Arma de corno. Boa, coiote. Meu Deus, cara. Joguei igual a minha cara agora. O que tá acontecendo, mano? Hoje é dia das armas ruins, hein? Pois é, louco. Não tô achando um Havok, Spitfire e Triple Tech, mano. Os caras cavucaram aí, cara, sei lá. Pô, meu conhece. Tu tem que achar a habilidade. Tem que achar a habilidade. Vazou, largou nós sozinho lá, Todd. É, né? Que cara vacilão, velho. Eu lá, derrubei ele lá. We're going to do beautiful things together. Tu queria o quê? Tu tinha acabado de me levantar e eu sem sangue. Tem que recarregar as coisas pra voltar pra ajudar, pô.
como é que usa a vida dele? Pra você dar pra usar energia. Aperta o 4, que aí dá pra você usar ou seringa ou escudo. Ou eu só consegui equipar só escudo ali, mano. Landing in this area yields a high probability for success. Let's find something good. Let's see what we have over here. Let's explore the copy that hospital over there. Deployed. Ah, first blood. And so it begins. Dig it. Meu Deus, cara. Never forget the eyes of Blothundur. Tem um louco ali. Eu dei um tiro no cara ali. Deu 49. Caralho. Tomar no cu, porra. Mas que bosta, cara. Foda hoje, mano. Só no bis. Hoje o cara tá cagando e sentando em cima, bicho, toda hora. Bora. Tô morrendo pra café com leite hoje, você é louco. Porra, Coyote, tu disse que era bom, velho. Tá só morrendo aí. Eu não falei nada pra você que eu sou bom. Mas, modéstia à parte, eu normalmente mando bem, sim. É, joga melhor que eu. Mas eu não tô conseguindo uma arma boa, cara. Não tem como, enfrentar não, os caras. Não, mas ninguém tá conseguindo, velho. Nem arma, nem colete. Tá foda. Ah, vamos cair em outros lugares, cara. Vamos cair mais pro meio lá. Vamos variar. As beiradinhas aí tá feio, mano. Caralho, como é que eu acho que tem 200 e pouca eliminatória e o Bolsonaro só 156. É, ele joga melhor que eu. Bem, tá fugindo lá. Eu mato bem, pô. Não, mas não é, cara. Quando você tá morrendo, você é obrigado a achar um canto pra você usar a seringa e o shield. Não tem jeito, cara. Você tinha acabado de me levantar. Se eu ficar ali, os caras já me derrubavam. Caralho, no Fortnite a gente me xingava pra caralho, Coyote. Pô, que pena que o Coyote não joga mais. Tava com os caras lá, né? Abandonava. O Coyote tava lá de longe lá. Eu acho que ele tava a 1 km de distância, atacando o lança-míssil do barco. Porra, Coyote, tem que voltar a jogar Fortnite, Coyote, seu podre. Ah, não gosto. Ah. Coyote, mano. Os caras na treta da porra lá, bolso. Eu no barco lá do outro lado, cara. 1 km lançando bomba nos caras, pô. Ele tirava. Porra, Coyote, como é que tu tá destruindo as nossas construções? Em vez de matar os caras, tá destruindo as construções que a gente tá fazendo pra proteger. Não, The girl with a cold hard cash is always Miss Wright. Ô, mas teve uma vez que eu derrubei a construção, os caras caíram. Ficaram tudo zambeta lá, tudo andando de quatro lá, eu cheguei e matei tudo. I enjoy many things, but death is what inspires.
Aí o pessoal começou a chamar. A gurizada começou a chamar o Quest de Coyote Maduro. Olha, você jogar aí a Lifeline, cara. Ela tem um dronezinho de cura. Coyote, aqui, ó. Let's find something good. Ué? A Tola já se soltou de novo. Ok, let's go. Chegou alguém com a gente aí? Marquei duas mochilas nível 2. Backpack here, level 2. We're already in the next ring. Good. More time to loot. Attention. First blood. First blood. The cycle has begun. I have a subject in view. Right here. Introducing a new variable. Mas que merda! Caramba, cadê o... Mas tem que fazer pra avançar aquele negócio lá, o tirolesa. Tirolesa? Tem que pular e apertar o E. Correr nela. Tá, mas que nem o Coyote fez ali de lançar ela. Não, aí é só com o robô. Ah, bro. Só com o Pitfire. Pitfighter, sei lá. Pitfinder. Marquei um colete aqui, ô Todd. Quando é assim, você vê onde ele tá e marca em cima, que aí ele fica marcado pra você. Puta que merda, mano. Quero pegar o revólver de tiro verde. Só pega o vermelhinho. Até achar uma Speed Fighter. Achei o coletivo azul. Eu quero ver esse negócio aqui e ver. No kill leader. I must confess, it's what I long for. Tem gente aqui? We find ourselves inside the next collision gas trap. E aí, Marzede? Obrigado pelo seu likeão aí, mas é D.
Olha lá, tem gente aqui, pô. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, vocês. Cadê vocês? Por aqui, ó. Taking fire. Noxious gas deployed. Cadê vocês, porra? Caramba. Como é que chega lá? Vocês vazaram, porra. Eu avisei, deu tempo de chegar ali. Vazaram nada, nós estamos aqui, porra. Só o cara tá de triple take metendo bala na gente, porra. Não, não vai dar pra subir aí, não. Como é que passou pra subir lá? Não, tem que contornar agora. Tentar pegar alguma coisa aqui lá, deixa eu pegar. Getting shot at. Phasing. Arcstar delivered. Inside the next ring, and a positive result. Puta que merda, mano. Ah. E aí, Marcede? Ei, nós fizemos um evento, eu e o Kyo aí, ó. Da Ubisoft. Dá uma assistinha, Marcede. Dá uma assistidinha. Dá uma assistidinha aí. Porra, mano, eu não acredito, cara, que eu não matei ninguém aí, eu joguei legal. Tá aí ainda, Marcede? Fizemos o evento da Ubisoft hoje, hein? Ele fez a barba.
Vambora. Eu cheguei a derrubar alguém ali. É, não vi. Mas é assim, mano. Já deu melhor essa aí, ó. A gente tem que cair mais no meio aí. A gente tá muito na beirada aí. Vamos pra nossa última de hoje aí. Ah, não sei se o Kill... Ô, Kill, tu vai jogar mais Monster Hunter? Ah, então mete uma live de Monster Hunter aí. Tá bom? Sobe a sessão aí que eu tô entrando. Aí, eu pedi pro Kill continuar aí com Monster Hunter pra vocês aí. Mazed tá aí contigo? Ô Kill, Mazed tá por aí? Avisa ele aí do evento que a gente cobriu. Ah, é verdade. Teve um evento da Ubisoft que a gente traduziu. Ao vivo, pô. Nós passamos simultâneo aí o bagulho. Foi ao vivo. Foi ao vivo. The pull toward disorder is relentless. I embrace it. You made the right choice this time. I've got what you need. If you can afford it. Introducing your champion. My legs are ready to go. Some assembly required. Landing in this area yields a high probability for success. Remember, let's see what we have over here. Aqui é o meu pântano, cara. Pode crer. Como é que eu não vou botar mal? Era o boss da primeira temporada. Com o da segunda temporada. É, meu amigo. Caralho, o cara tem muito. Going to face. Vocês já estão matando aí já? O cara que junto comigo, eu tô sem arma ainda. Round 1. Data seem to follow. Correndo para a tempo. Deu igual monstro. Yeah. Another reloading. Segundo problema é. Vai, me ajuda aí que eu derrubei o cara que tava te atacando. Vem cá, vem cá, chega aí. Mas eu não sabia, pô. Eu tava pelo teu olhar. Ah, vou ter que ir mais uma. Essa aqui foi muito rápida. Muito treino. Muito. Tipo, tu passa o dia inteiro com equipamento.
Essa foi muito rápida, vou mais um. Peito em três. Eu sou fodão, metendo bala. Você podia ter chegado jogando granada então, pô. Ah, não achei que era três, né? Encher de granada ali, os loucos, ia ser tudo louco. Os caras tudo loteando, só. Mas... eu vou matar os três, vou mirar só na cabeça. Mas eu pelo menos derrubei o caboclinho. Caboclinho que tava atrapalhando todinho lá, pô. Eu matei um, pô. Tinha que ter dado no tempo pousada com esse teu bundão, esse personagem do cara, Goiati. Da hora, velho. Ó, meu canal é esse aqui, ó, Todinho. Não sei se já foi lá. Ele foi lá uma vez, pô. Ah. Tinha um Todinho que jogava comigo na Cube. O cara jogava direto comigo. Sciences unapologetic. As am I. Pick the right way and go. Business is my pleasure. Aê, obrigado pelo like aí, Todinho. This is your champion. You already know. I'm going to kill you today. Coyote queimador. Oh, bicho, conhece, ó. I suggest this landing location. Ah, Coyote, não devia ir lá. Ah, aí tá bom. Deixa pular o voo. Deixa pular o voo. Vamos com calma. É, isso aí, isso aí, isso aí, Coyote. Você tá caindo muito no alvoroço, morrendo fácil. É, isso aí. Ali, ali é da hora. Remember, eyes on the prize. Yes. O que tem aqui no meio de uma força? Caiu no matão aí. Consult your maps. Not all of us are inside the ring. Not all of us are worthy of continuing either. Ah, deixei uma picoteca pra tu aqui. Opa! Já é, obrigado, porra. Porra, Coyote. Você queria o scope? Cara, eu nem vi que scope que é, nem deu tempo, louco. Sniper.
Let's see what we have over here. Thank you. Consult your maps. Aí, TV meia dúzia! Porra! Ô, louco, meia dúzia! Que honra aí ter o meia dúzia aí, hein? Porra! Caramba, mano. Nunca mais ouvi vocês, cara. Puta. É só você usar o exército todo. Caiu, peraí. Caralho, tem uma cambada com comigo aqui. Onde é que você foi, mano? Deixou ele aí. Bah, você foi sozinho, louco. Caramba, Todinho. Não vai avançar não, pera aí. Não, sei correndo. Tá um matando outro cara ali, do meu lado. Eu tô sentado agora aqui, ô. Minha dúzia. Tô sentado aí, tá ok? Sentinel é bom. Cara é bravo, pô. Those care packages likely shift the delta. Dá licença, porra. Cadê os caras? Cadê os caras? Os amiguinhos desse doido aí? Sei lá, parece que tava solo. Ô, Todinho, ele tava solo, Todinho? Mano, alguém. Alguém marcou eu aqui. Ué, ajuda aí, ajuda aí. Cadê vocês, porra? Valeu, vou sair aqui. Valeu. Ô, Medusa, você tá aí ainda, né? Pera aí, Medusa. Vou passar uns trem pra tu aí, pera aí. Antes de sair aqui. Parabos. Vou parar. Valeu, obrigado aí, o Todinho e valeu, Coyote. Gente. Valeu. Nós fizemos hoje um evento aí, tá ok? Do Ubisoft, eu e meu filho. Ah, mano. Tá bom? Então deixa eu só terminar esse aqui. Valeu, Todinho. Já saiu. Deixa eu só mostrar pra você aqui. Pera aí. Gente, o meu canal, Bolsonaro Gamer, ainda tá. Parece. Eu vou mostrar pra vocês aqui antes de acabar a live, cara, porque fica parecendo que é mentira. Mas assim, os caras não têm a mínima intenção de ligar o meu canal, mano. Eu já tô praticamente 140 dias ou 150 dias sem. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tá aqui, ó. Pera aí. Vou ver o finalzinho da live aí com a... Olha só, olha só, ô Todinho. Aí, olha só. Cara, eu já tô... Fazem 4 meses. Tá aqui, ó. Transmissão ao vivo está aí disponível.
Cara, eu peço, eu aviso. Nada, mano. Nada, o YouTube nem dá bola. Tá bom? Então vou botar a musiquinha aqui pra agradecer hoje essa live aí. Daqui a pouco tem Monster Hunter aí. Vai fazer, né, Kill? Que eu vou fazer Monster Hunter daqui a pouquinho. Então vamos sair daqui com... Queria agradecer muito a minha Dulce que tá aí. Honrando aí. Me honrando aí, muito legal. Da Ubisoft, o evento da Ubisoft. Vou botar pra vocês, pera aí. Tô chegando aí, pô. Pera aí. O mito chegou. Se inscreve no canal, pô. E o Brasil acordou. A esperança de verdade, olhar de criança. Agora podemos ver. Aqui o evento, ó. O mito chegou. Cheguei. E o Brasil acordou. Deixa eu agradecer aqui ao TV Meia Dúzia. Ao Davi Gomes, Rick. O Anderson, o Dr. Claudio Heleno, Sandro Games, Marzed Ribeiro, que é o Totinho. Se inscreve aí, mano. E o canal Medusa aí. Ó, forte abraço aí, tchau. Daqui a pouco. Daqui a pouco tem Monster Hunter aí, tchau. Tchau. Tô chegando aí, pô. E o Brasil acordou. Se inscreve, se inscreve. A esperança de verdade, olhar de criança. Agora podemos ver um futuro Paulo melhor. O mito chegou. Cheguei. E o Brasil acordou. Vagalume de Caxias, pô. A esperança de verdade, olhar de criança. Agora podemos ver. Live todos os dias aí. O mito chegou. Se inscreve aí, pô. Live todo dia. O mito chegou. É isso aí, pô. É isso aí, pô. Live todo dia! Matando vagabundo! Valeu, minha dúzia! Chegou. Tchau, gente! Tchau, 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 tchau!